Pessoal, muito bom dia, madrugada deste domingo. Aqui na região de Iguatu amanheceu muita chuva aqui na região de Iguatu. E nós viemos aqui constatarmos porque aqui na região da Penha, você pode observar, choveu 90 milímetros de chuva nessa madrugada de domingo. A gente vai constatar aqui para você, estamos aqui na região da Penha, choveu 90 milímetros de chuva aqui na Vila dos Pereira. Muita água nessa madrugada de domingo, né? Choveu em várias localidades do Ceará. A maior chuva foi lá na Mangabeira, com 115 milímetros. Região de Iguatu, alguns bairros acima de 90 milímetros. Aqui na região de Iguatu, choveu em quase toda a região, centro-sul, e em Iguatu choveu a mais de 90 milímetros em alguns bairros aqui da cidade. E o céu continua nublado, pode chover a qualquer momento aqui. A previsão, segundo a FUCEMA, de chuva ainda este domingo aqui no Ceará. Vocês observem a imagem, 90 milímetros de chuva aqui na região da Vila dos Pereira. Como eu falei, choveu em toda a região de Iguatu e alguns bairros choveram acima de 90 milímetros de chuva aqui no Iguatu. Imagem de Sonildo Pereira. A gente vai ficando por aqui, mais informações a gente traz